Rubem 10, agora aqui na Max Colim, porque eu estou na Chevrolet Metro Norte, a maior concessionária Chevrolet do sul do Brasil, que tem para você as melhores ofertas, tanto na linha 0 km, com preços, promoções, taxas e condições incríveis, quanto no setor dos seminovos, seminovos premium da Metro Norte. Aqui você faz o melhor negócio. Olha só a primeira super oferta. Eu tenho para você aqui nos seminovos da Chevrolet Metro Norte. Este Onix LT 1.0, ele é completo, ar direção, vidros e travas elétricas. O ano é 2013, de 33.800 por 31.800, eu disse. 31.800. Agora, olha só esta outra super oferta. Suzuki Gran Vitara. Esta é com teto solar, motor 2.0, câmbio automático. O ano é 2016. Está impecável. De 74.800 por 69.900, eu disse. 69.900. Manda agora o WhatsApp que está na sua tela. Este WhatsApp. E entre em contato agora com a equipe de vendas da Chevrolet Metro Norte. A maior concessionária Chevrolet do sul do Brasil. Mais uma super oferta. Gol Trend 1.0, este é um completo com ar, direção, vidros e travas elétricas. O era 2015, de 32.800 por 30.800. 30.800. Agora, olha só esta Spin. Chevrolet Spin LT 1.8. Esta é uma 2013. É completaça. De 41.300 por 39.000. Só 39.000. Agora, para fechar as ofertas dos seminovos premium da Chevrolet Metro Norte, nós preparamos para você este Celta LT 1.0. Ele é completo com ar, direção, vidros, travas elétricas. Vai também com ABS. O ano é 2014 por apenas 23.900. Eu disse só 23.900. Então, quer trocar de carro? Quer levar um 0 km? Ou quem sabe um seminovo de muita qualidade? Vem pra cá, vem pra Chevrolet Metro Norte, porque aqui estão as melhores ofertas esperando por você!